Três in the Zone, de Mark Douglas. Capítulo 5. A dinâmica da percepção. Um dos principais objetivos deste livro é ensinar a eliminar a ameaça de sofrer emocionalmente com as informações do mercado. Do ponto de vista do mercado, tudo é simplesmente informação. Pode até parecer que em algum momento o mercado esteja querendo lhe magoar, mas é a sua própria estrutura mental que determina o modo como interpreta as informações vindas do mercado. Para os profissionais, nada relativo aos mercados é doloroso. Portanto, não há nenhuma ameaça. E se não há ameaça, não há do que defender-se. Não há motivos para seus mecanismos de defesa, conscientes ou subconscientes, entrarem em ação. Se o que você quer é conseguir fazer trading como os profissionais, então tem que ver o mercado do modo objetivo, sem distorções. Tem que conseguir agir sem resistência ou hesitação, mas com a dose adequada de moderação e prudência, para contrariar os efeitos negativos do excesso de confiança e euforia. Seu objetivo é alcançar o estado mental de trader. Para lhe ajudar a atingir esse objetivo, quero mostrar como redefinir a sua relação com as informações do mercado de modo que deixe de as ver como ameaçadoras, que você se mantenha concentrado nas oportunidades disponíveis, ao invés de concentrar-se no sofrimento emocional que lhes possam causar. Fazer o debug do seu software mental. Por outras palavras, queremos eliminar os erros de programação do nosso software mental para ficarmos no nosso perfeito juízo. Para isso, é preciso conhecer a natureza da energia mental e como usá-la para alterar a perspectiva a respeito do mercado. Você ficará surpreendido como pequenas mudanças podem fazer uma enorme diferença nos resultados de trading. O processo de trading começa com a percepção de uma oportunidade. Assim, para analisarmos a energia mental, temos que primeiro entender o processo de percepção. O que determina o modo como percebemos a informação ou o que sentimos em relação a ela? Como se relaciona a percepção com aquilo que experimentamos num determinado momento? Para entender a dinâmica da percepção e responder a estas questões, é preciso pensar em tudo, e quero mesmo dizer tudo o que existe neste planeta e à sua volta como um conjunto de forças. Forças que geram informação sobre as propriedades, características e traços que as tornam únicas. Antes de continuarmos, observem que uso o verbo gerar de uma forma bem abrangente. Para ilustrar o que eu digo, olhemos para algo tão simples como uma rocha. Posso afirmar que uma rocha expressa informações sobre sua natureza e suas propriedades irão funcionar como forças sobre os nossos sentidos. Uma rocha tem uma textura, que funciona como uma força sobre o nosso sentido do tato. Ela tem uma forma e cor que atuam como uma força sobre a nossa visão. Pode até ter um odor, que atuará sobre nosso olfato, ou ter sabor, embora eu não tenha lambido nenhuma rocha recentemente para o saber. Quando nos deparamos com algo no ambiente à nossa volta que expressa suas propriedades e características, ocorre um intercâmbio de energia. A energia mental do exterior é transformada pelo nosso sistema em impulsos elétricos e depois armazenada no nosso ambiente mental interior. Então, as memórias, as características e, em última análise, as convicções que adquirimos ao longo de nossas vidas existem no nosso ambiente mental sob a forma de energia estruturada. Os pensamentos são energia. Como pensamos numa língua, os nossos pensamentos são estruturados pelas limitações e regras que regem o idioma em que pensamos. Quando exprimimos esses pensamentos em voz alta, criamos ondas sonoras, que são uma forma de energia.
As ondas sonoras criadas pela interação das cordas vocais com a língua são estruturadas pelo conteúdo da mensagem. As micro-ondas são energia. Muitas chamadas telefônicas são transmitidas por micro-ondas, o que significa que a energia das micro-ondas tem de ser estruturada de alguma forma que reflita a mensagem que está a transportar. O raio laser é energia. E se já viu algum espetáculo de raios laser, o que viu é pura energia a assumir uma forma que reflete os desejos criativos dos artistas. Há algo aqui verdadeiramente profundo. Se as memórias, as características e as convicções que adquirimos em resultado do nosso ambiente externo representam aquilo que aprendemos sobre esse ambiente e o modo como funciona, e se essas memórias, características e convicções existem no nosso ambiente mental como energia, e se a energia não ocupa espaço algum, então podemos dizer que temos uma capacidade de aprendizagem ilimitada. E eu estou afirmando isso. Percepção e aprendizagem. Temos que ter o cuidado de não confundirmos capacidade de armazenagem com capacidade de aprendizagem. Aprender e saber o que pode ser aprendido não é determinado pela capacidade de armazenagem. Lembram que concluímos que os componentes mentais, como as memórias, as características e as convicções, existem como energia? Tudo que é energia tem potencial para funcionar como uma força. Elas agem sobre os nossos sentidos, expressando a sua forma e conteúdo. O que quero dizer é que, num determinado instante, o ambiente gera uma quantidade gigante de informações. Algumas delas estão além do alcance psicológico dos nossos sentidos. A energia que está dentro de nós limita e bloqueia categoricamente o nosso conhecimento dessa informação, aplicando os mesmos mecanismos sensoriais ao meio ambiente. Algumas coisas nós não percebemos simplesmente porque não ouvimos ainda falar delas. Lembre-se da primeira vez que olhou para um gráfico de preços e volumes. Muito provavelmente, o que viu ali foi um monte de linhas emaranhadas e números que não significavam nada para você. O gráfico representava informação indiferenciada. E isso normalmente cria um estado de confusão. Mas, gradualmente, aprendeu a distinguir aquelas informações: tendências, consolidações, linhas de suporte e resistência, sinais de entrada e de saída, relações entre volume e preço, só para referir alguns. Agora use a imaginação e finja que estou colocando à sua frente exatamente aquele primeiro gráfico que você viu pela primeira vez. Haveria diferença agora? É claro. Em vez de um aglomerado de linhas, iria ver tudo o que aprendeu até agora sobre aquelas linhas. Por outras palavras, iria ver todas as interpretações que aprendeu a fazer, bem como todas as oportunidades que essas interpretações representam. O gráfico é o mesmo. O que muda é a energia estruturada que está dentro de você agora. A maioria de nós estamos o tempo todo cercados de oportunidades invisíveis, implícitas nas informações a que estamos expostos. Todos nós já ouvimos aquela expressão: as pessoas veem aquilo que querem ver. Eu diria de modo um pouco diferente: as pessoas veem aquilo que aprenderam a ver. E todo o resto é invisível até aprenderem a contrariar a energia que bloqueia a sua consciência do que está por aprender e descobrir. Para exemplificar, vejamos o primeiro encontro de uma criança muito jovem com um cão. Como é a primeira experiência, o ambiente mental da criança tem um passado limpo, por assim dizer, em relação a cães. Do ponto de vista da criança, até esse momento, os cães não existem. Já da perspectiva do ambiente,
Os cães existem e têm potencial para agir como uma força sobre os sentidos da criança e criar uma experiência. Que tipo de efeito os cães são capazes de produzir? Eles podem ser amigáveis, carinhosos, protetores, e pode ser divertido brincar com eles. Ou podem ser hostis, maus e perigosos, só para mencionar muito dos comportamentos de que os cães são capazes. Quando a criança vê um cão pela primeira vez, não há absolutamente nada em seu ambiente mental que lhe diga com o que está a lidar. Isso pode gerar curiosidade ou confusão e medo. No nosso exemplo, a curiosidade da criança entra em ação e ela precipita-se sobre o cão para aumentar a sua experiência sensorial. Mas o cão a ataca ferozmente, a ponto de ser separado à força da criança. Esse tipo de experiência infeliz não é certamente comum, mas também não é assim tão raro. Escolhia por duas razões. Primeiro, a maioria das pessoas pode identificar-se com essa experiência de algum modo, seja pela sua própria experiência direta ou através da experiência de algum conhecido. E segundo, quando analisamos a dinâmica elementar dessa experiência do ponto de vista da energia, vamos aprender: 1. Como as nossas mentes estão concebidas para pensar. 2. Como processam a informação. 3. Como estes processos afetam o que experimentamos. E 4. Qual a nossa capacidade para reconhecer novas possibilidades. Sei que podem parecer muitos conceitos para um único exemplo, mas os princípios envolvidos aplicam-se à dinâmica subjacente a toda a aprendizagem. Como resultado de ficar traumatizada a nível físico e emocional, a criança do nosso exemplo tem agora uma memória e uma característica definida sobre o modo como os cães podem se exprimir. No entanto, o tipo de dados sensoriais na sua memória não é tão importante quanto o tipo de energia que os dados sensoriais representam. Nós temos basicamente dois tipos de energia mental: energia com carga positiva, a que chamamos amor, confiança, felicidade, alegria, satisfação, excitação e entusiasmo, para referir algumas das formas agradáveis como nós podemos sentir, e energia com carga negativa, que representa medo, terror, insatisfação, traição, arrependimento, raiva, confusão, ansiedade, estresse e frustração, representando tudo aquilo a que normalmente se chama de dor emocional. Como a primeira experiência da criança com o cão foi intensamente dolorosa, todas as memórias dessa experiência terão energia negativa, dolorosa e desagradável. E qual será o resultado dessa energia na percepção da criança em relação a qualquer outro cão? Medo, é óbvio. Cada um de nós, num momento ou noutro, já testemunhou uma situação em que alguém sentiu medo de algo, quando, da nossa perspectiva, não havia a mais pequena razão para isso. Provavelmente pensamos que aquele medo era irracional. Mas será o medo dela menos racional do que, digamos, o seu medo ou hesitação em realizar o próximo trade quando perdeu dinheiro no seu último? Usando a mesma lógica, um trader de topo diria que o seu medo é irracional, porque a oportunidade deste momento presente não tem absolutamente nada a ver com o seu último trade. Cada trade é simplesmente uma oportunidade única, com um resultado incerto e estatisticamente independente de todos os outros trades. Percepção e risco. Como vimos, o mesmo risco pode ser percebido de modo diferente por duas pessoas distintas. Para uma, pode ser completamente irracional. Quando a criança se deparou com o cão pela primeira vez, estava cheia de curiosidade e entusiasmo. De que maneira sua mente processou a informação que a colocou imediatamente no estado de medo nas próximas vezes em que encontrou outros cães? Se o medo é um mecanismo natural de proteção, o
o que fez dizer à mente da criança que deveria sentir medo de outros cães? O que aconteceu com a curiosidade dela? Certamente haverá muito mais o que aprender sobre a natureza dos cães, ainda mais quando lembramos que nossas mentes têm uma capacidade de aprendizagem ilimitada. O poder da associação. Por mais complexas que possam parecer essas questões, é possível respondê-las com bastante facilidade. As nossas mentes têm uma característica estrutural inerente que nos faz associar e ligar algo que existia no ambiente externo, que seja semelhante em qualidade, características, propriedades ou traços, a algo que já existia no nosso ambiente mental interno sob a forma de memória. Em outras palavras, no exemplo da criança com medo de cães, qualquer outro cão que ela encontre mais tarde a fará sentir dor emocional. Basta que sua mente faça a ligação da memória com o que ela está vivenciando no momento. Esse processo de associação é algo que acontece de forma automática em nossas mentes. É tão involuntário quanto as batidas do coração ou os movimentos peristálticos. Vou tentar decompor esse processo causa-efeito nas suas partes mais elementares. Pode parecer um pouco abstrato, mas a compreensão desse processo é muito importante para libertar o seu potencial no sentido de se tornar um trader de sucesso consistente. Primeiro, existe energia estruturada externa à criança e energia estruturada no interior da criança. A energia exterior, dessa vez, tem uma carga positiva. O cão é amigável, brincalhão. A energia interna da criança é uma memória com carga negativa, fruto do trauma sofrido com o primeiro cão. Tanto a energia interna como a externa têm potencial para se manifestarem através dos sentidos da criança. A energia externa pode funcionar de forma agradável para a criança, mas lembre-se, este tipo de informação de um cão carinhoso, amoroso, são características que a criança ainda não experimentou. Tal qual o exemplo do gráfico de preços que apresentei anteriormente, a criança não conseguirá perceber aquilo que ainda não aprendeu. A energia interna também tem potencial e está só à espera para se manifestar. E se isso acontecer, a criança se sentirá ameaçada, com medo e talvez até mesmo terror. Apresentado dessa maneira, pode-se dar a entender que a criança tem a opção de escolha entre experimentar diversão ou experimentar medo. Mas não é assim que funciona. Como disse anteriormente, nossas mentes estão programadas para associarem e ligarem automática e instantaneamente informações que tenham características, propriedades e traços semelhantes. O que nesse momento está no exterior da criança tem o mesmo aspecto e emite os sons parecidos com o que está na sua mente. Se essa semelhança for suficientemente grande, a ligação ocorrerá e a energia com carga negativa que está na criança será libertada por todo o seu corpo. O que acontece em seguida é o que os psicólogos chamam de projeção. Vou referir-me a isto apenas como uma outra associação instantânea, que faz com que a realidade da situação do ponto de vista da criança pareça ser uma verdade absoluta e inquestionável. Embora o comportamento do segundo cão seja absolutamente diferente do primeiro, na mente da criança, esse e o primeiro são um só. Assim, em vez de olhar para este novo encontro como uma oportunidade para experimentar algo novo, ela perceberá algo agressivo e perigoso. De fato, que indicação a criança poderia ter de que a sua experiência com cães não é absoluta e inquestionável? E da nossa perspectiva? Não. No entanto, do ponto de vista da criança, como poderia ser outra coisa senão a verdade absoluta? Que alternativas teve? Primeiro, não pode vislumbrar alternativas sobre as quais nada aprendeu. E é extremamente difícil aprendermos algo novo se estivermos com medo, porque, como já sabemos, o medo é uma forma de energia muito debilitadora. Faz-nos retroceder, ficar à defesa, fugir e estreitar a nossa atenção,
Tudo isso dificulta muito, se é que não impossibilita, abrir a nossa mente para aprender. Segundo, para a criança, o cão é a origem da sua dor emocional. E, de certa forma, isto é verdade. Então, não faz a menor diferença o modo como o cão se comporte ou o que alguém possa dizer para tentar convencê-la que aquele cão é bonzinho, porque a criança irá sempre interpretar a informação que o cão gera de si próprio de um ponto de vista negativo. Ela não tem a mais leve noção de que sua experiência de dor emocional, medo, terror, é totalmente autogerada. Se esse processo é possível para uma criança, será também possível os traders autogerarem as suas experiências de medo e dor emocional quando interagem com sinais do mercado e estarem perfeitamente convencidos de que estão completamente justificados pelas circunstâncias? A dinâmica psicológica básica funciona exatamente da mesma maneira. O objetivo do trader é basicamente detectar as oportunidades disponíveis, não as ameaças. Para isso, ele tem que compreender muito claramente qual a origem da ameaça. Não o mercado. O mercado gera sinais neutros, ao mesmo tempo que oferece inúmeras oportunidades para agir. Se o que percebe num determinado momento lhe faz sentir medo, coloque essa questão a si mesmo. Será a informação estruturalmente ameaçadora ou estarei a experimentar o efeito do meu próprio estado de espírito refletido de novo em mim, como no exemplo dado? Sei que é uma ideia complexa, por isso darei outro exemplo. Imagine um cenário em que você perdeu dinheiro nos seus dois ou três últimos trades. Você está analisando o mercado e parece surgir uma oportunidade. Ao invés de executar imediatamente o trade, você hesita. Parece muito, muito arriscado. E a partir daí você passa a reunir informações para justificar a sua não entrada. Provavelmente são informações que você jamais usaria e que nem fazem parte da sua metodologia de trade. Entretanto, o mercado movimenta-se e, infelizmente, afastando-se do ponto em que você poderia ter entrado caso não tivesse hesitado. Agora está em conflito, porque ainda quer entrar. A consciência de deixar passar um trade ganhador é difícil. Só que ao mesmo tempo que o mercado se afasta do ponto de entrada, aumenta o risco de entrar. Você não quer perder a oportunidade, mas também não quer hesitar. No final, não faz nada, porque o conflito paralisou-o. Se este cenário lhe pareceu familiar, quero que se interrogue no momento em que hesitou. Estava a ler os sinais do mercado ou estava refém dos seus pensamentos, que por sua vez estavam a ser refletidos de volta para si numa espécie de ricochete? O mercado lhe deu um sinal, uma oportunidade de ganhar dinheiro, mas não o fez. Pensemos agora num outro cenário. Imagine que ganhou dinheiro nos seus dois ou três últimos trades. Você teria interpretado aquele próximo sinal do mercado da mesma forma? Teria percebido como uma oportunidade de ganhar mais dinheiro? Teria hesitado em realizar aquele trade? É muito improvável. Se for como a maioria dos traders, estaria até aumentando a sua exposição mais do que o normal. Em ambas as situações, o mercado gerou o mesmo sinal. O que mudou foi o seu estado de espírito, negativo ou positivo. Se conseguir aceitar o fato de que o mercado não gera sinais com carga positiva ou negativa, então a única forma de a informação assumir uma carga positiva ou negativa é dentro de sua mente e depende da forma como a informação é processada. As nossas mentes associam constantemente a informação que nos chega do exterior com aquilo que já sabemos, fazendo com que pareça que as circunstâncias externas e a nossa memória, características ou convicções a que estas circunstâncias estão associadas sejam exatamente as mesmas. É isso que fez o primeiro trader, após uma sequência de perdas,
sentisse ameaçado pelo sinal dado pelo mercado, fazendo com que lhe parecesse excessivamente arriscado. Da mesma maneira, o segundo trader, vindo de uma sequência de ganhos, criou um estado de espírito positivo, fazendo-lhe perceber o sinal dado pelo mercado como uma oportunidade de risco menor. E isto explica a tentação de se comprometer em excesso. No capítulo 1, referi que muitos dos padrões mentais que fazem que os traders percam dinheiro e cometam erros são tão evidentes e estão tão profundamente enraizados que dificilmente perceberíamos que a razão por que não somos consistentemente bem-sucedidos é a forma como pensamos. Compreender, ganhar consciência, estar alerta e aprender como contornar a propensão natural da mente para fazer associações é um grande passo para conseguir essa consistência. Desenvolver e manter um estado mental que interprete o fluxo de oportunidade do mercado como ausente de risco, de excesso de confiança, irá exigir controle consciente do processo de associação mental.